de amor e fé. Sua família é seu maior tesouro. Sua vida um testemunho de Deus. Nascido na Bahia, um homem de coração puro, com um olhar que vai além do horizonte. Lucas, um jovem valente, nunca desistiu, sempre persistente. Devota de Nossa Senhora Aparecida, Elsa confia em sua proteção. Shine, a luz que brilha na escuridão, com sua esperança e dedicação. Eu só senti aquela voz. Foi ela que me chamou de volta. Eu acordei sorrindo pra ela. Receber um presente desse aí, né, tem todo sentido que é mesmo pra ele, né? Foi feito pra ele, mas parece que tá falando dele, né? Eu acho que o Cajuru pra mim foi uma referência de como tratar pessoas. Me fez lembrar muito o passado. É legal saber que a gente ama.